Na igreja de Antioquia havia profetas e mestres: Barnabé, Simeão, chamado Níger, Lúcio de Cirene, Manaém, que fora criado com Herodes, o tetrarca, e Saulo. Enquanto adoravam o Senhor e jejuavam, disse o Espírito Santo: "Separem-me Barnabé e Saulo para a obra que os tenho chamado." Assim, depois de jejuar e orar, impuseram-lhe as mãos e os enviaram. O mundo romano surge do próprio Império Romano. Língua latina, cidade que se torna militarizada e, através dos seus generais capazes, que foram capazes de reunir exércitos poderosos, vencendo os rivais tanto na península da Itália como também de Cartago. E com essas conquistas, chegando até a Britânia, a geografia do próprio Mediterrâneo, a bacia, fica conquistada por Roma. O que temos que lembrar é que o Império Romano era dividido por língua. No leste se falava grego, que foi consequência da conquista de Alexandre o Grande. Enquanto mais para o oeste, em torno de Itália, temos o latim que se falava. De modo que esse mundo, que ainda tem seu reflexo em nossa vida na América Latina, temos justamente o resto desse império. E essa maneira de existir, essa geografia, esse domínio e esses poderes militares que afetaram tanto até chegar com César, Augusto e depois os outros que vão trazer a paz para toda aquela bacia, conquistando os piratas e os bandidos que atacavam as pessoas, tornando fácil o comércio em todo esse império. Paulo e seus companheiros viajaram pela região da Frígia e da Galácia, tendo sido impedidos pelo Espírito Santo de pregar a palavra na província da Ásia. Quando chegaram à fronteira da Mísia, tentaram entrar na Bitínia, mas o Espírito de Jesus os impediu. Então contornaram a Mísia e desceram a Troade. Durante a noite, Paulo teve uma visão na qual um homem da Macedônia estava em pé e lhe suplicava: "Passe a Macedônia e ajude-nos." Depois que Paulo teve essa visão, preparamos-nos imediatamente para partir para a Macedônia, concluindo que Deus nos tinha chamado para lhes pregar o Evangelho. Partindo de Troade, navegamos diretamente para Samotrácia e no dia seguinte para Neápolis. Dali partimos para Filipos, na Macedônia, que é colônia romana e a principal cidade daquele distrito. Ali ficamos vários dias. A história de Roma nos mostra uma sociedade que começou com uma monarquia, depois passou para a República, triunviratos e finalmente a sua época imperial. Depois de vencer os cartagineses na metade do segundo século antes de Cristo, Roma expandiu-se de tal forma que acumulou um número crescente de escravos. Falando sobre isso, nós devemos entender que essa sociedade se organizava aí com a liderança aí dos famosos patrícios, dentre os quais se nomeava o Senado. Os cidadãos mais simples, artesãos e trabalhadores comuns, que eram os famosos plebeus, e grande parte da população escrava. E aí nós podemos entender o cenário do Novo Testamento quando tanta gente que estava na condição de escravo se converte.
E além disso, esses povos dominados e conquistados por Roma tinham a situação da grande separação entre o que era chamado cidadão romano com os privilégios e direitos especiais e aqueles que viviam em condição muito inferior a essa situação especial. O que causou grande conflito na sociedade romana foi a sua ética também, uma sociedade onde havia todo tipo de libertinagem, o homem era o dono da casa, o famoso pai de família, era a pessoa única que tinha todos os direitos plenos, e nessa sociedade onde era comum ter amantes, onde tinha todo tipo de liberdade sexual, com a chegada do cristianismo, o conflito das ideias distintas aqui vai aparecer com bastante clareza nos ensinos neotestamentários e também nos conselhos das cartas de Paulo. Em Listra havia um homem paralítico dos pés, aleijado desde o nascimento, que vivia ali sentado e nunca tinha andado. Ele ouvira Paulo falar. Quando Paulo olhou diretamente para ele e viu que o homem tinha fé para ser curado, disse em alta voz: "Levante-se, fique em pé." Com isso, o homem deu um salto e começou a andar. Ao ver o que Paulo fizera, a multidão começou a gritar em língua licaônica: "Os deuses desceram até nós em forma humana." A Barnabé chamavam Zeus e a Paulo Hermes, porque era ele quem trazia a palavra. O sacerdote de Zeus, cujo templo ficava diante da cidade, trouxe bois e coroas e flores à porta da cidade, porque ele e a multidão queriam oferecer-lhes sacrifícios. Ouvindo isso, os apóstolos Barnabé e Paulo rasgaram as roupas e correram para o meio da multidão, gritando: "Homens, por que vocês estão fazendo isso? Nós também somos humanos como vocês. Estamos trazendo boas novas para vocês, dizendo-lhes que se afastem dessas coisas vãs e se voltem para o Deus vivo que fez o céu, a terra, o mar e tudo o que neles há." A expansão do Evangelho vai encontrar um mundo romano permeado por um paganismo bastante marcante. A religião pagã naturalista, que tem origem na Grécia, tomou forma romana com a divinização de diversas forças naturais que deram origem aos famosos deuses gregos e romanos. Mas essa religião greco-romana, ou mais propriamente romana, se desenvolveu também numa espécie de sacralização da cidade e do Estado romano, que acabou, especialmente a partir de César, se mostrando numa divinização do próprio imperador. O culto ao imperador era percebido no contraste com a ideia de que Jesus Cristo era rei e também era divino. Além disso, merece destaque também as religiões mais populares de diversas partes sincréticas que se estabeleceram em várias partes, principalmente na região da Ásia Menor. Destaque aqui para o culto de Artemis ou Diana, mas principalmente também para os cultos chamados de mistério, como era o caso do culto de Ísis, que tinha origem no Egito, e o culto de Cibele, também deusa muito adorada na região da Ásia Menor. Interessante que aqui há um destaque para uma divinização do feminino, especialmente com seus contornos ligados à sexualidade, onde rituais estranhos, muito absolutamente cruéis e marcados por uma mistura de referência à fertilidade e à morte, estavam presentes nesse ambiente quando a palavra do Evangelho chegou trazendo vida e salvação. Em Icônio, Paulo e Barnabé, como de costume, foram à sinagoga judaica. Ali falaram de tal modo que veio a crer grande multidão de judeus e gentios. Mas os judeus que se tinham recusado a crer
incitaram os gentios e irritaram-lhes os ânimos contra os irmãos. Paulo e Barnabé passaram bastante tempo ali, falando corajosamente do Senhor, que confirmava a mensagem de sua graça, realizando sinais e maravilhas pelas mãos deles. O judaísmo se baseia no Antigo Testamento, as leis mosaicas, especialmente o Torá. Os líderes do judaísmo, situado em Jerusalém, que poderíamos chamar de capital do judaísmo, se espalhava através de sinagogas, que eram distribuídas pelo império por causa dos comerciantes judeus que tinham essa afinidade de chegar em lugares distantes, especialmente em cidades maiores. O que nós encontramos, portanto, judeus em quase todo o império, especialmente nas cidades como Éfeso, cidades como Tessalônica, como nós encontramos em Corinto e Alexandria. Então, essa importância dos judeus que estão levando o monoteísmo, que estão levando também esta ideia farisaica, que guardar a lei é guardar exteriormente certas regras divinas que se baseiam no Antigo Testamento, como também esse controle do sumo sacerdote e dos próprios saduceus, que tinham uma influência mais grega, helenizante. Portanto, esse fator de judaísmo se implica em tudo que Paulo faz, já que ele é mesmo um judeu que tinha sido treinado aos pés de Gamaliel e que aprendeu o farisaísmo e era uma pessoa que se dedicava justamente a guardar a lei. Esse ponto-chave é que o judaísmo vai dar o berço para o qual o evangelho vai crescer e se divulgar dentro do império. A grande cidade de Éfeso, palco principal do ministério de Paulo, tinha cerca de 250 mil habitantes e foi uma das mais importantes cidades do Império Romano no primeiro século da Era Cristã. As suas ruínas estão entre as mais impressionantes do mundo antigo. Nelas, destacam-se dois grandes monumentos, o Grande Teatro e a Biblioteca de Celso. Na prisão em Roma, Paulo tem ocasião para pensar naquelas igrejas da Ásia, província onde a capital era Éfeso. Essa ocasião possivelmente foi a chegada de Epáfras, que falou de problemas e necessidades que ele vai responder na carta aos Colossenses. Mas a carta aos Efésios, que não combate nenhuma heresia, talvez a ocasião seja de que havia outras necessidades também naquelas igrejas de que Paulo sabia, talvez com outras pessoas que informariam. O resultado foi que Paulo vai escrever junto com Tíquico, talvez seu amanuense, que significa uma espécie de secretário que escrevia à mão, ou num papiro, ou talvez um pergaminho, vai escrever o que Paulo vai ditar. E aqui vem, então, para nós uma das mais preciosas cartas ou documentos jamais escritos, mais sublime, segundo tem sido denominado, ou a rainha das epístolas, Efésios. Efésios é uma carta que trata de temas, por exemplo, a soberania de Deus no primeiro capítulo se destaca. Nós vemos também o fato que poder é um dos assuntos que mais interessa o apóstolo Paulo. Então ele vai pedir que Deus dê poder para entender
especialmente a ressurreição de Cristo, a implicação que tem para a vida cristã. Ele vai falar também sobre esse mistério e como Deus tinha dado para os apóstolos essa revelação do mistério. A carta de Efésios se divide em duas partes. Capítulos 1 a 3, o que Deus tem feito por nós, e capítulos 4 a 6, o que nós devemos fazer em resposta, em reação ao que Deus tem feito por nós. E esta carta tem uma grande importância em termos de reconhecimento da importância da vida cristã. Como nós devemos ficar unidos na igreja, uma ênfase muito grande em capítulo 4 sobre a unidade da igreja. Ele vai falar também sobre relacionamentos, ele vai falar também sobre a guerra espiritual e a armadura de Deus. Tudo utilizado para que esses irmãos de Éfeso e outras igrejas da Ásia, em carta circular, possam ser usados por Deus para fortalecer aqueles irmãos. Dali partimos para Filipos, na Macedônia, que é colônia romana e a principal cidade daquele distrito. Ali ficamos vários dias. No sábado saímos da cidade e fomos para a beira do rio, onde esperávamos encontrar um lugar de oração. Sentamo-nos e começamos a conversar com as mulheres que haviam se reunido ali. Uma das que ouviam era uma mulher temente a Deus chamada Lídia, vendedora de tecido de púrpura da cidade de Tiatira. O Senhor abriu o seu coração para atender a mensagem de Paulo. Tendo sido batizada, bem como os de sua casa, ela nos convidou, dizendo: se os senhores me consideram uma crente no Senhor, venham ficar em minha casa. E nos convenceu. A igreja de Filipos, na Macedônia, tinha uma relação com Paulo, uma afetiva mais estreita do que outras igrejas tinham. A razão disso é que eles mandaram oferta para Paulo. Mais de uma vez eles mandaram. E como Paulo precisava, mas não pedia ofertas, essa oferta foi para ele ocasião para escrever uma carta de gratidão, como também de tratar alguns problemas que existiam na igreja de Filipos. Paulo está na prisão em Roma, a data 61, mais ou menos, e que tem alguém que com certeza poderia levar essa carta. Agora, deixe-me dizer uma coisa. Ainda que tradicionalmente a carta aos Filipenses foi escrita de Roma, tem muita razão para acreditar que essa carta realmente foi escrita de uma prisão em Éfeso. E a razão por trás disso é o fato de que, como já dizemos, houve prisões que não são mencionadas no livro de Atos, e pelo fato de que as viagens, ida e volta, as informações que chegam de Filipos para Roma demorariam muito tempo para até encaixar em 2 anos, enquanto essas viagens podiam facilmente ser encaixadas numa prisão curta em que Paulo tem sua vida está em jogo. Outra coisa interessante na carta aos Filipenses é o fato que parece que a vida de Paulo estava em perigo e que, segundo as Coríntios, diz que uma sentença de morte tinha sido passada em cima de Paulo, e que ele morria todo dia, ou carregava a morte de Cristo em cima dele. Portanto, a situação de Paulo em Filipenses parece que combina bem com o fato que ele diz em 1 Coríntios 15:31, que em Éfeso ele lutava contra feras. Os temas que ele trata em Filipenses são temas como este: obrigado, oração pelos filipenses para que eles possam crescer em amor. Falta de unidade, eles precisam ser muito unidos para enfrentar as perseguições que eles estão enfrentando ali.
O fato é que também estavam sendo atacados por judaizantes que vinham lá, que Paulo chama de cães, e que durante esse mesmo tempo que ele está escrevendo, ele sabe que havia um problema entre duas mulheres. É interessante que Paulo então manda que o amigo ajude eles e finalmente que ele chega a dar muitas graças a Deus pela oferta sacrificial que os filipenses mandaram. Carta de Paulo aos Colossenses é uma das cartas da prisão. Paulo está escrevendo quando está preso em Roma. Muito seguro que estamos falando aí do ano 60, talvez mais especificamente 61. Interessante que Colossos era uma cidade pequena e que, de acordo com o que podemos ver lendo capítulo 1, versículo 7, que a igreja ali deveria ter sido começada por Epáfras. E o que acontece é que Paulo tem notícias de que há problemas nessa pequena igreja e ele vai escrever essa carta especialmente para orientar aquela comunidade a respeito das dificuldades, particularmente doutrinárias, que eles estavam enfrentando. A carta não é uma carta muito grande, ela tem apenas 4 capítulos, e a questão fundamental é a confusão que está na cabeça dos colossenses, porque vamos entender o que acontece aqui. Nós temos uma comunidade gentílica, que não era uma comunidade habituada às ideias judaicas, que recebeu o cristianismo e logo começou a ver essa interferência, um tipo de sincretismo, com uma ideia religiosa que tinha esses elementos comuns na região, influência de cultos de mistério, que eram cultos pagãos, assim, muito místicos, com uma influência de pensamentos que mais tarde vão florescer naquilo que vai ser chamado de gnosticismo. E essa ideia pré-gnóstica, com essas tendências místicas e também associada a influência judaica, havia uma comunidade judaica expressiva na região, e dentro desse contexto houve uma presença também que a gente chama de judaizante, que é aquela ideia de certos judeus que queriam de qualquer maneira que os gentios convertidos agora se tornassem judeus. Tudo isso criou uma espécie de confusão que fez com que aquela igreja tivesse um grupo de pessoas que se achavam espiritualmente superiores aos outros e estavam confundindo a cabeça das pessoas a respeito do que era de fato a salvação em Cristo. Eles estavam falando de uma realidade de distância entre o céu e a terra chamada plenitude, a palavra pleroma é a palavra que merece destaque aqui. E com isso acabaram trazendo uma grande confusão. Paulo, portanto, vai escrever para orientar essas pessoas para basicamente tratarem de dois assuntos muito perigosos. Primeiro, Paulo vai bater forte contra toda tendência legalista que havia na comunidade. Além disso, ele vai questionar não só esse legalismo, mas esse misticismo confuso que acabou produzindo também uma desunião, uma espécie de divisão dentro do corpo de Cristo. Ele vai enfatizar a importância do sofrimento da igreja, ele vai enfatizar os relacionamentos adequados entre as pessoas, vai questionar e vai dizer que ninguém tem qualquer direito de dominar a vida dos outros com base no misticismo. O interessante nessa carta tão relevante, que depois vai ser multiplicada para as outras comunidades, é como o ensino de Paulo em Colossenses é tão atual ainda nos dias de hoje. Em dias teologicamente incertos e confusos, é necessário voltar a ler Colossenses com atenção. A tendência a um legalismo judaizante, a ênfase no poder dos espíritos maus, o desinteresse pela centralidade da cruz de Cristo,
o misticismo forte voltado para experiências extravagantes e a valorização indevida de anjos em alguns contextos são alguns dos problemas encontrados ainda nos dias de hoje, que devem ser confrontados com a sábia e decisiva palavra inspirada de Paulo aos Colossenses. A carta de Paulo a Filemon é, na verdade, uma carta que está totalmente relacionada com a carta aos Colossenses. Das cartas da prisão, nós temos uma relação muito forte, próxima, de conteúdo entre Colossenses e Efésios. Filipenses já é uma carta mais independente. E ligado diretamente a Colossenses, nós temos a carta a Filemon. Paulo, de igual modo, escreve, preso em Roma e no ano 61, só que essa carta, ela chama atenção porque ela destoa, não é uma carta que é escrita para o ambiente geral da igreja, para uma comunidade grande, mas é escrita para um indivíduo que é Filemon, é um homem da cidade de Colossos, que vai receber essa carta como uma orientação pessoal, o que tinha acontecido. Nós sabemos pelo texto que o seu escravo Onésimo havia lhe dado algum prejuízo, talvez roubado alguma coisa, nós não sabemos, não é tão fácil fugir com muito dinheiro. Ele tinha ido para Roma. Por quê? Porque Roma é uma cidade grande, é uma cidade que é o melhor lugar para um escravo fugido ficar, para se misturar à grande multidão de mais de 1 milhão de pessoas. O que acontece é que Filemon perde o seu escravo, mas Deus vai achar um jeito de Paulo encontrá-lo. Paulo encontra Onésimo na prisão, Onésimo vai ouvir o evangelho, vai se converter, e depois de Paulo ser inteirado de tudo, conhecendo os dois, ele vai dar conselhos de como resolver essa situação tão complicada e difícil. Um senhor de escravos com seu escravo, os dois convertidos, debaixo da direção do apóstolo Paulo, que coisa interessante. Acompanhe conosco no Rota 66 o que temos para aprender sobre Filemon.